Então, meus nobres, no vídeo de hoje eu vim trazer o vídeo desse teclado mecânico aí. É o Dark Avenger Luna White. É a versão branca do Dark Avenger, mas também tem a versão preta dele. Porém eu preferi é, a versão branca, achei ela bem mais bonita. E tinha uma promoção no site da Kabum de tava por R$ reais Nessa faixa de preço, tava em promoção, eu resolvi pegar lá no site da Kabum. E o teclado é esse aí galera, um teclado muito bom uh, Eu pensei que não ia ter muita diferença do teclado mecânico pro de membrana Mas ele se provou muito, muito, muito melhor do que teclado de membrana Claro que também uh, a questão de eu achar que fez bastante diferença Porque eu tava com um teclado bem inferior Aqueles teclados bem pequenininhos, parecendo até de notebook Eu acho que era é até de... não sei se era de notebook Mas era um teclado bem inferior, um teclado de membrana o teclado veio junto com o, acho que esses bagulhozinhos são de tirar o switch e de tirar uh, as, uh, as teclas e vieram também alguns outros suítes, caso algum dê problema eu possa trocar. O switch é o, o temu Blue, ele é um... um daqueles switches que faz mais barulho e geralmente quem tem o teclado mecânico pela primeira vez gosta muito do barulhinho de... E realmente teclado mecânico que faz muito barulho. Porém, realmente é muito bom o barulho. É... Eu gosto muito do barulho desse Switch. Porém, se você mora com outras pessoas dentro de casa e você quer usar o teclado mecânico à noite ou de madrugada, realmente vai fazer barulho que talvez incomode se você estiver perto de outras pessoas ou se você enfim vai fazer barulho pra caramba principalmente de no à noite que não tem geralmente é silêncio o teclado mecânico vai fazer muito mais barulho essa é a parte traseira do teclado uh, é muito bem acabada muito bonita e também tem os pads que para deixar o teclado mais alto caso você queira Então, o meu teclado antigo era esse aqui, um teclado de membrana, um mini teclado que eu peguei emprestado um amigo meu Ele já estava bem velho e também já estava bem ruim, apesar que também é um teclado genérico, mesmo que ele fosse novo não seria tão bom E vocês vão ver realmente a diferença sair de um teclado de membrana para um teclado mecânico A resposta é bem mais rápida e é isso galera, realmente faz muita diferença é, Se vocês puderem deixar o like se inscrever no canal e deixa aí um comentário também como é que eu posso melhorar os vídeos já que eu tô começando agora a fazer vídeo, não tenho muito muita experiência se você quiser mandar para algum amigo seu também é, que está querendo comprar esse teclado e tal tá com dúvidas manda aí e é isso galera valeu